man, don't you know there's a leash law? Give me the dog. Justiça. Be a little bit patient and have a seat over there. Vingança. I want to buy a gun. Toda a cidade vai saber o que ela quer. Ela não tem nada a perder. I want my dog back. A Estranha em Mim. Sábado, dia 19, às 22h25, no canal Hollywood.